Eu cheguei num rolê diferente, a festa durou a noite inteira. Tinha um povo fumando pendrive e uns loucos fumando mangueira. Tinha uns copos de urso com asa que mantém a cerveja gelada, e um som com volume estridente repetindo as mesmas palavras que as novinha que tava de pé tinha que dar aquela sentada. Eu não entendi nada. Elas são novinha, por que tão cansada? Bagulho é louco, mano, e tamo junto. Pode crer, eu acho é massa nos rolês, é o assunto. Bagulho é louco, mano, mas é da hora. O dialeto desse povo é assim que desenrola. Pra conhecer mais dessa cultura, resolvi ficar mais uns dois dias. Me serviram, foi comida crua, uns palitos é que o povo comia. Uma moça me ofereceu bala, agradeço, só chuto chiclete. Perguntaram se eu já cheirei coca, deve ter o mesmo cheiro da Pepsi. Stanley, pendrive, narguile, sushi, o povo evoluiu. Isso me confundiu. Será mesmo que nós tá no Brasil?